Fala, galerinha aqui do curso de barbeiro. Tô com meu amigo aqui, Richard. Veio se aperfeiçoar, veio se profissionalizar e tá saindo aqui. Passou um mês com a gente, tá saindo do curso qualificado, preparado para atender vocês, clientela aí. Que esse cara aqui, ó, é um cara que vai arrebentar, papai. E aí, quer deixar um recadinho pra galera aí? Rapaz, é isso, tá ligado? Só quero agradecer muito por essa primeira oportunidade que eu tive no mundo da barbearia. E agradecer muito a esse carinha aqui que deu muita ajuda, entendeu? Já botou muita gente no mercado e eu sou mais uma dessas pessoas aí que vai estar arrebentando. E logo aí, ó, o bagulho vai ficar bravo. É isso, o cara aqui, ó, o cara empenhado, cada corte ele chegou, dava o melhor de si. Veio uma clientela de modelos, o modelo já chegava. Rapaz, cadê Richard? Cadê Richard? Desse jeito. E é isso aí, ele tá saindo hoje aqui formado e vai se capacitar em outros estados, vai fazer diversos cursos ainda para aprimorar um serviço de qualidade, um serviço diferenciado. Fechou, Richard? Fechou.